defesa alguma. Saque da Jaqueline, um saque da Jaqueline, a Feng teve que correr atrás da bola. Wang, deu defesa da Fabi, que bola da Fabi, Fofão levantou, Jaqueline de trás. Defendeu também o time chinês, Wang insiste. Olha uma diagonal, como a Wang achou essa diagonal, não sei, hein, Alexandre. É, excelente bola dela, sai na diagonal curta, fugindo toda. Olha o movimento de braço perfeito. E faltou.